Genau. Araka. Ah, sério, mano? Aí eu morri. Não, eu não morri, eu tenho que lidar. Fica os dois. Meu, vai se fuder os dois na mesma box. Mano, os caras tá... Véi, vou gravar. Vai, já volta. Nathan. Ah, eu vou gravar e vou te mandar. É. Mano, os dois na mesma box.